burro, Arthur! Isso! Eu me apresento, eu sou o Poço! De jeito nenhum! Ele disse Godô? De jeito nenhum! Ah, cavaleiro! Por um acaso o senhor disse Godô? Eu disse Poço! Poço, não lhe diz nada, hã? Por que esse nome não lhe diz nada? É Poço, Poço! É Poço! Bobo, Poço! Ah, é Bobo, Bobo, Poço! É Poço, é Poço! Poço! Eu conheci uma família Poço. A mãe minha, ela chegou no rei. Desculpe, cavaleiro, que nós não somos daqui. Mesmo assim, são seres humanos. Da mesma espécie que eu. Da mesma espécie que Poço, feitos à imagem de Deus. Quer dizer, senhor? Sim, né, Godô? Godô? Sim. Vocês pensaram que eu fosse Godô? Ah, de forma nenhuma, senhor. Nem por um instante. Tá longe disso, senhor. Mal conhecemos. É verdade, senhor. Mal conhecemos, mas... Pense só, senhor. Se ele passasse por aqui, nós nem assim o reconheceríamos. Mesmo assim, vocês pensaram que eu fosse esse tal de Godô. Bem, é que no cansaço, a espera e o escuro. Eu confesso que por um instante eu poderia até pensar... Não, me deu vida. Quer dizer que vocês estão esperando por ele? É, quer dizer... Aqui! Nas minhas terras! Não fizemos mal, senhor! Foi por boa intenção, senhor! A estrada é de todos, não é mesmo? Foi, que imaginamos! É uma desgraça, mas é assim! É! Nada a fazer! Nada a fazer! Faça um encerrado! Onde que é o burro? Ei! Toda vez que ele cai, ele dorme! Pelo suíno! Isso, para trás! Alto! Ah, caros amigos, eu estou muito feliz por tê-los encontrado. Eu juro, eu estou felicíssima. Mas perto, porco. Está por mais de 6 horas. Isso. É, foi, exatamente. 6 horas sem encontrar viva alma. É, não é fácil. Caseco! Pegou isso daqui. Você é burro, hein? Há um toque outonal na brisa desta tarde. Cadê o meu chicote? Aqui. Ah, infelizmente eu não posso continuar na presença dos meus semelhantes. É, mesmo quando a semelhança não é muito perfeita, não é mesmo? É banqueta! Mais perto, seu porco! Ah, agora sim. Eu mudei de ideia. Vou comer e descansar um pouco antes de seguir viagem. Que tal, hein? Acesta, porco! Ah, o ar fresco me abre o apetite. Mais pra trás. Mais! Tá bom. Ah, nossa! O que ele tem? Não sei, ele parece cansado. E por que não põe a bagagem no chão? Eu vou saber! Vovô! O quê? Olha isso! O quê? Olha daqui! Ah, põe a corda! De tanto roçar! É, previsível! Põe o nó! Sem dó! Até que ele não é assim, de se jogar fora, né? Ele baba. Evidente. Espuma. Um idiota. Um cretino. Um boçal. Um boçal. Um boçal. Godô, um coitadinho do ofegante. Ai, se esperar. E os olhos. Que é teus olhos? Esbugalhados. Ah, pra mim, ele tá na frente. É, pode ser, então pergunte. Senhor. Não, idiota. Pra ele. E mais alto. Cavaleiro. Cavaleiro. Deixe-me em paz, ele quer descansar, coitado. Acesta, ô porco! Essa não é a profissão dele. Eis-me em restaurar. Senhor! O que que é? É? O senhor, por um acaso, vai precisar comer, usar os ossos? Você não podia esperar? Não! Esses ossos? Não. É. Particularmente, eu não tenho mais necessidade deles. Todavia, eles pertencem ao carregador. Peça a ele. A ele? É, pede a ele. Cavaleiro,
Tá falando com você, seu merda! Eu posso ou não? O senhor vai comer, precisar ou usar os ossos? Cavaleiro! Vai ter os ossos ou não? São seus. Eu não brinco! Eu nunca vi ele usando um osso até hoje. É uma vergonha! Eu faço a burrada de ficar doente. É uma vergonha! É, por um acaso, o senhor está aludindo alguma coisa em especial? Tratar um homem dessa maneira, eu acho isso, senhor, uma vergonha. É um escândalo. Ah, os senhores são severos. Quantos anos você tem, se eu não sou indiscreto? É 1,70. Não, eu disse 1,80. Ei, tem 10. Acabou. Quantos anos ele tem? Pergunte a ele. É um indiscreto, pelo visto, não é? Ah, uma pena. Tudo bem, eu vou embora. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado. A não ser que eu dê outra cachimbada, que tal, hein? Eu não sou um grande fumante. Não tenho costume de fumar duas vezes seguidas. Isso me acelera o coração. Alguém aqui, por acaso, fuma? Alguém fuma aí? Ei! Não? Que se dane, eu fumo. Quer saber? Eu vou embora. Não, você não vai mais. Vamos embora. Não! Então eu vou embora. Não vai. Espere. Espere um pouco mais. Não se arrependerão. Viu? Espere. Tempo nós temos. Tempo nós temos. Ah, a segunda nunca é tão boa. Me rasga a garganta. Mesmo assim, eu sou teimoso. Isso encheu. Eu vou embora. Eu não suporto esse cara. Tá bem. Não posso não ser o mais humanista do mundo, mas... Que se foda, isso não é motivo. Espere um pouco mais, afinal de contas o senhor Godete vai estar passando... Godô, aquele que tem o futuro de vocês dois são os merdas na mão. Tem razão, Didi. Senhor! O que é? Olha, tá falando comigo de novo, hein? Acabaremos mais amigos, por hein? Por que não foi a bagagem, Ah, eu adoro fazer amizade. Quanto mais gente eu conheço, mais feliz eu fico. Até os seres mais insignificantes podem nos acrescentar algo. Ó, quem sabe até vocês me agregaram algo, não é mesmo? Por que ele não põe a bagagem no chão? Eu acho difícil, mas nunca se sabe. Fizeram-lhe uma pergunta. Quem? Qual? Quem? Alguns rapazes me chamam de senhor, tremendo de medo. E agora já me fazem perguntas, isso não vai acabar bem. O que é? Pode perguntar. Perguntar o quê? Porque ele não põe a bagagem no chão. Não, mas isso sou eu me perguntando. Então, idiota, pergunte a ele. Não! Eu vou dizer, cala a boca. Você quer saber por que ele não põe a bagagem no chão, não é mesmo? Exato. Tá bem, eu vou dizer, mas fica quieto. Tá me deixando nervoso. Ele vai falar! Ah, ótimo! Eles estão todos olhando pra mim, todos olhando para o Pozo. Olha para mim, os seus imundos. Tá bom, é muito feio. Ah, o que eu dizia mesmo... É, para aí! Mais pra frente, eu tô falando com você, seu filho. Por isso, é que eu não gosto de falar para o... Já estamos aqui! Ai, aonde que eu estava mesmo? Por que é que cala eu... a boca! Falaram todos ao mesmo tempo, ninguém se entenderá. Aí eu me perdi. Aqui está, que ele vai saber porque ele nunca vai pagar cheio do seu pai, que tem um! Paixão, e assim eu possa ficar com ele no final. Não, também não é bem isso. O senhor quer se livrar dele? Esse merda quer me dominar, mas não vai conseguir não, seu bosta! Mas o senhor quer se livrar dele? Ele como quer ser meu carregador.
Mas, senhor, o que é? Claro que não. Um carregador é um merda. Você já não viu? Essa não é a profissão dele. Mas o senhor vai querer se livrar dele? Ele pensa que se mostrando fatigado nesta função. Eu vou ficar com ele, tal, sua miserável maturação. Como se eu, o Pozo, precisasse de escravos. O senhor quer ou não quer se livrar dele? Atenção! Eu poderia estar no lugar dele e ele no meu. Caso o destino tivesse disposto diferente, cada um tem a cruz que se pode carregar. Ô, Pozo, eu quero saber se o senhor vai se livrar dele ou não! O que é? Ai, que saco! Ele quer saber se o senhor vai se livrar dele ou não! Me tira! Ele quer saber se o senhor vai se livrar dele ou não! Eu tô levando esse merda pro mercado de São Salvador, tá? A minha tamanha bondade. Vou ganhar um tostão com ele e fico sabendo que se eles assim não tem como apenas mandar. O boi é o melhor da peça. O certo mesmo seria matá-los. Quem tá chorando? Ah, o senhor tem pesado desse lado, não é? Foda, foda. Aqui, ó, enxugue os olhos e sabe se necessita menos a mão. Estavam muito além de mim, então decidi ter um assessor. Um assessor? É claro que um assessor, o seu burro. Antigamente as pessoas tinham bufões, hoje em dia temos assessores. Mas o senhor vai querer se livrar dele? Um serviçal tão antigo e fiel como ele? É o filho da puta! Ah, porra. Depois de tudo que ele fez de bom, o senhor trata como uma casca de banana? Cala a boca, você! Vocês dois não têm ideia do que ele me faz. Ah, eu tenho. É horrível. É terrível, eu não suporto mais, eu não aguento mais ficar perto dele. O quê? Ele não aguenta mais. É, eu que não aguento mais. Você tá ficando louco. Nossa, é terrível, né? Olha aqui. É, como é que você tem coragem? Um patrão tão bom como ele sempre diz tudo pra você. E agora você trata dessa maneira? Francamente. É, é verdade. Ele era tão bonzinho, tão prestativo, era meu anjo da guarda. Agora... ele me assassina um dia após o outro. Eu não tô entendendo mais nada. Não, nem eu. O que ele quer trocar aí? Por alguém ou por ninguém? Não sei. O quê? Não me lembro. Então pergunta só. Atenção! Atenção, minuto da atenção de todos vocês. Atenção! Atenção. Bem, sobre tudo que eu acabei de dizer agora, eu lhes peço perdão. Eu não sei muito bem o que foi que eu disse, mas eu quero dizer que não ouvi uma só palavra de verdade e nada disso. Tudo encerrado! Droga! Cadê o meu cachimbo? Aí, Gogô! Que tarde encantadora que a gente tá passando, hein? É inesquecível. E ainda nem acabou. É, parece que não. Mal começou. É terrível. É pior que tá no teatro. No circo. No music hall. É. Ai, no circo, ai! Cadê? Ai, como ele é divertido, eu tinha perdido um pito. Vovô, vovô. Eu não tô aguentando, vovô. Vai lá no fundo, vovô. Tem coisa não, quer ir, vovô? Aguenta aí, vovô. Os senhores viram meu fumo? Ah, ele foi embora e nem se despediu do Pozo. Não é nada chique, seu amigo. Eu acho que ele não aguentava mais. O quê? Ai, foi cagada! Bom, neste caso, todos têm direito, não é mesmo?